Fala aí pessoal, aqui é o Venextreme, trazendo mais um vídeo aqui no canal, galera. Dessa vez vamos jogar Left 4 Mario. Olha os cabeçudos aqui, olha ali. O Mario, chega aí, chega aí, chega aí, chega aí. Perto do campo, perto do Luigi, meu campo. caro Luigi. Tá aqui o Mario e o Luigi. Cadê o Nick? Tô Aqui, aqui, ó. tô aqui. Ah, o Nick é menino, tá intruso ali no meio. Eu sou sempre Peraí que eu vou menino, fazer a né? thumb. Fica aqui pertinho do cano, pra eu fazer aqui a thumbzinha. Bora, Aqui, bora, bora, tio. Mas já é cano. pra tirar o cano ou Mas não? fica pertinho do outro. O meu filho gosta de tio, cara. Aí. Sai dessa Aí, aqui. Tá bom, cara? Beleza, Sumindo galera. no meio. Estamos jogando Left 4 Dead com o mapa do Mario. Left 4 Mario, tá aqui o Mr. Nick. Boas, Pips. Eu só queria dizer que o Mafilé Panelera, ok? Ah! Tchau. Tá aqui o Master. Como é que é, pessoal? Daqui quem fala é o Luigi. Eu, mano, Mafio. Fala aí, pessoal. Mafio aqui. Tu que é um ganda paneleiro. Aposto que quase ninguém deve saber o que é panelera. Sabe, meu. No, sabe. Sabe, sabe, sim. Sabe, sabe. Eu acho que sabe. Ah, o Benjamin eu fiz... Olha aqui, Pips. Pessoal, pessoal. Olha aqui. Vem aqui. Tem armas eu dei aí? Um tiro. Ah. Eu dei um tiro nesta caixa e caiu armas. Olha, aí, velho. Dei um sério? Tiro nessa caixa e caiu o colete. Ai, aqui também. E caiu aqui o Nick aqui, ó. Aqui tem armas aqui atrás, pessoal. Eu tô com o Nick Sim, na mão. Aproveitem, pessoal. Pega a arma aqui atrás, pega a arma aqui, ó. Filha da mãe, és tu, meu filho. Ó, já tá vindo. Olha aqui, vida também. Um leitão aqui, ó. Ui, beleza, zumbi. Galera. Depois desse percalço, conseguimos voltar aqui. Ai, Opa. É um zumbi, velho! Um Lucky Block! Sério, nessa surpresa é um zombie! Olha, Nick, para! Deixe, todo mundo não pegou aqui foi o Medkit? Eu só sou amigo do velho. Olha, eu peguei. Beleza, beleza. Galera, eu queria dizer a vocês que aqui no canal todos os dias estão saindo 4 vídeos e iniciamos uma série nova com o mod Extra Craft. E o canal dos três cabeçudos aí tá na descrição e estão colocando quantos vídeos por dia? 2. 3 a 4 também. Mentira, o Master nem um mete. Não, não, hoje não tinha um só. Vou ser sincero. Tunic. Foi só um. Eu tô no T2. Tá vendo, galera? Vai-se por lá que tá tendo um monte de vídeo, um monte de conteúdo bacana lá. Não, não, Ai, não. Ai, cara, caramba, não pisa na gosma. Isso. Não, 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 vamos lá. Pera, tu pisar na gosma, vem um. Né, Venom? Oi? Errou. São mesmo burros. É, velho, os caras ligam as bestas. Não consegui voltar pra trás. Galera. Peraí. Ajuda aqui. Tô indo. Bora lá ajudar o Luigi. Relax. Calma, Luigi, calma. Respira fundo, Luigi. Isso, Paul. Me ajudem. Onde é que tá o Venom? Eu tô aqui. Tá aqui. Ah, ok, tá aqui. Sai daqui. Ô, meu filho, sai desse canto, meu filho. Senão. Ah, tava vindo por cima. Beleza. Caraca, veio aqui um por trás, olha aí. Aí, olha por trás aí. Cuidado com esse, que esse é o pior. Cadê? Ih, caraca, saiu um negócio what, aqui, ó. What? Olha aqui, fui caçado. Que isso? O que? Ser Ih, tem uma planta bomba. Mete o dedo tem, nela. Sim. Ó, deixa eu ver. Vocês mataram ela? Mataram? Não sei. Meta... Não sei. Desapareceu ela. Nossa, saiu uma olha aqui, do cano. Tava só aqui a chorar. É o Witcher, não é? Não! Tá chorando. Olha a planta aqui. Não. Não é uma What? Boa ideia. Ela saiu de novo, ela saiu não de novo. Não é uma boa ideia Tio. Acordar ela. Ela tirou a cabecinha de fora. Cadê o Witch? Vocês sabem onde ela tá? Tem. Tá ali. Do lado tá da ali. Grade aqui, ó. Ah, tá ali chorando. Não, quem que acertou nela? Choras aí, pá. Ah, já. Tá não sei, já morreu. Ela morreu. Não, aqui, morreu, tem pipe morreu. Bomb. Apanha aí, velho. Eu não consigo. Não tem consegue. Como cair lá embaixo? Epa, como é que nós vamos agora? Não, é pra aqui, olha aqui. O caminho agora é por aqui. É por cima, é por cima. Será que é parkour? Não, não. Sei. Ah, Espero tem aqui, não. ó. Vamos entrar no cano. Bora descer o cano. Bora descer o cano. Tuts. Olha o tanto de zumbi que tem aqui, tá, cara. Tá brutal, meu. Aí, pois tá. Não, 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 não. Olha o Jockey. Caraca. Ajuda? Okay, dispara a cabeça do Master. Para não, aí, para. Já chega. Olha, eu tenho uma shotgun. Ela dispara pra todos os lados. Eu também, aí, velho. Essa shotgun é maldita. Não, Quando... pois é. Vamos curar. Peraí, será que há alguma coisa cá para trás? Cadê? Tem, o Master gosta de ir por trás, né? Claro, já roubou tem. Uma pipe. Já roubou uma pipe, então só vou voltar para ver, só de curioso. Ah, mas tem aqui um cano de frente, tem acho que, eu. Tem aqui um coisa para subir. Peraí, deixa o Master ir primeiro. Se ele morrer, só morreu. Não tem nada. Ah! Fui puxado. Bem feito, Master. Ajudem. Lindo, meu. Arigato. Agora temos que voltar tudo, Master. Sim. Vai tomar banho, pra que tu fez isso? Mafio, anda pra baixo. Cuidado. Ai, tá aqui! Calma, eu protesto. Cuidado com a planta. Ah, ele tá aqui, um tanque! Ai, caralho. Não, é um charger. Ah, ele me pegou, Boa, já foi de brincar contigo, Venom. Oi? Onde é que estão aqueles dois? Ele gostou de brincar contigo no chão. Eles estão lá no cano. Não saltem.
Não pula não, então você tem que fazer o caminho de reverso de novo. Au! Quem me assustou? Nós somos inteligentes, né, meu filho? Ô, Nick, tem zumbi lá embaixo, Nick. Tá parando de acertar, mano. Mas venham, vem por aqui agora. Eu tô te acertando não, vamos descer. Ah, não? Eles vão descer lá, a gente já tá lá embaixo, Nick. Vamos descer, Nick. Deixa. Opa, tem aqui um revive, é isso? Tá aqui gasolina, espera aí, gasolina, shotgun e mais gasolina, se quiser. Ah, shotgun eu não quero, meu. Calma aí, galera. Ai, pegou aqui um linguarudo! Pera, vem aqui pra cima! Ai, eu vou morrer! Em cima! Calma! Não, tá em mim! Eu vou morrer, velho! Cadê vocês? Não. Morri! Ick, vamos morrer! Nossa, cadê vocês, meu? Vamos dar um Venom rápido! Tuir! Ei, morreu também! LOL! Vocês estão doidos! Caraca, agora voou! Calma aí, que eu vou te onde, meu? A culpa é do Mafil! A culpa não era minha nada! A culpa é do que me derrubou do coisa! Ai, Nick, me ajuda aqui! Ai, muito zumbi! Botou direito nele, Nick! Olha lá, sendo atacado! Para! Peraí! Para, boa! Não caias, Nick, Tô tentando! Vai cair! Difícil. Tô te ajudando, cura, tô te ajudando! Cura! Mas será que tem alguma safe house pra gente renascer? Deve ter! Ui, já tô ouvindo muito zumbi! Ai, meu Deus! Nick! Levanta rápido, Nick! Ajuda aqui. Beleza, agora a gente vai ficar vivo, hein? Peraí, eu preciso de ajuda. Vocês estão aí embaixo? Cuidado, Charger, saiam daí. Nossa. Ah, não, eu tô aqui embaixo, tô aqui sozinho de novo. Tô contigo. Não, eu tava arriscado e alguém me empurrou. Nossa, os zumbis estão todos em mim. Ó. Calma, já tá. O Lingueta me pegou de novo, maldito. O Nick. Tô cá embaixo. Fazendo o quê? Foi uma fila que me empurrou. Foi eu nada. Salva, ih, meu filho, que má estou onda. Estou te salvando. Meu. És tão quadrado, meu filho. Que má onda, meu filho. Eu sou um quadrado. Aqui. Eu acho que é aqui por cima. Aqui, não sei, será por cima? Eu vou por baixo. Tem um Hunter aí. Boa. Eu quero trocar essa shotgun, meu. Não quero essa shotgun. Ai. Pera, tá aqui uma coisa, velho. Não sei o que é. Jump. Olha, tem armas aqui em cima. Armas de jeito. É, então vou buscar. Mas isso é pra saltar? Já. Yeah. Onde é que eu fui? Mafil, apanhei a pipe bomb. Tu olhei por baixo e não conseguiste passar não, Master? Diz para saltar, só que eu tenho medo de saltar e aquilo seja uma armadilha. Aqui, aqui em cima é só pegar a arma mesmo. É? Yeah. Então, vou querer a M4. Nossa, logo no mar. Não, mas não, se diz jump, acho que é mesmo, para saltar. Vou saltar. Será? Ih, saltei! Então. Ah, voa, né? Yeah. Ih, eu vou pular então. Cuidado. Não. Ah, obrigado. Boa. Foi mal. Agora de AK, agora morre tudo, rapaz. Tudo. É, agora vai. Se vocês pularem aqui, ó, vocês pulam muito alto, ó. Pulem. Pois é, meu, aqui dentro. What? Ai, que eu quase... Não. Ah, quase que o Nick foi. Eita, olha quantos estão vindo. Tá vindo muito por trás. Não subam aqui pra cima onde eu estou. Então desce! Não, por que não vem ter comigo? A gente não consegue. Ah, ok. Mas mata eles. Mata-lo. É, mas a gente pode ir saltando, yeah, é verdade. Yeah. Aqui é gravidade zero. Ih, olha quantos tem ali, meu. Vou saltar bué. Eu vou matá-los daqui já, meu. Né? Ah, yeah. Mas eles conseguem subir, Venom, isto aqui é... Tem um boomer. Tá ali um gordinho já, É um gordinho, é um sapoi que tá ali. É o Jarvas. Galera, eu entrei num quartinho aqui, onde tem comprimido. Pega aí, Link. Deixa que tu gosta. Ah, esse eu gosto. Como é que nós... Ah, já, tá. Aqui não tá nada, era uma trap. Tem alguma coisa aí, não? Comprimido de maromba. Não, é uma trap. Beleza. Bora. Pulei. Eu vou me curar daqui a pouco, velho. Também tem que me curar. Não, nossa, esse aqui parece um mapa de parkour. Ai! What? Por quê? Caraca, me empurraram aí, velho. Não tinha ninguém, velho. Volta o vídeo, galera, vê se alguém me empurrou. Dá pra empurrar sim, Foi uma fila, não sei quem foi. Foi o Mario, velho. Foi o Mario que me empurrou. Foi uma fila. Besta. Qualquer coisa, a culpa é do meu fila, pessoal, já sabem. Mas vamos salvar o Venom aqui à frente. Exato, na safe house eu vou estar lá. Ih, já passaste. Tá com meu detector de metais aí. Foi mal, galera! Nossa. Eu estava com o celular! Ah, pera, vou pôr aqui uma pipe bomb para nós fugirmos. Pera, vou salvar olha aí, cuidado, Charger! Ele tá brincando de boneco! Pera! Vai!
Já foi? Já foi. Vamos curar aqui rápido. Isso, se curem e depois peguem. Sim, sim. Se curem e depois peguem os medkits. Sim, sim, sim. Ih, putz, mas tá muito difícil, mano. Mas foi porque me empurraste, tá, velho. Não fui eu, não. Então depois... Vem aí, galera, escreve aí. Mafio, porque tu empurrou o Venom, seu bola. É, não foi eu, não, velho. Dá um soco no Nick, dá um soco no Nick. Mas eu vou passar aqui, desculpa, hein, no teto do site. O Marcelo passa pro mim. Fica então nessa portinha aí, ó, fazendo um corredor. Onde é que tá o Nick? Já tá dentro, já. Bora. Tenta buscar a safe house, botar lá dentro igual um cocodile. Bora. Caga no zombie. Vai. Anda, Mafio. Calma, bora. Pera aí, eu quero só apanhar o medikit. Já boa. Tá, bora. Ui, cuidado! Ui, alguém foi. Não, precisa! É só dar um soco, nele com direito. Já foi. Cuidado com a casca de tartaruga. Ah, é o carro com a tartaruga. Ui, tartarugas, que é isto? Não sei. Pera, tá uma tartaruga atrás de mim. Ai, caraca. Putz, tá muito cheio de zombie. Vambora. Não, Splitter. É Splitter. Ah, já vomitou isto tudo. Já, yeah, velho, isso aí chama os zombies. Sai daqui, pô. Caralho, não consigo subir, tá muito zombie. Não. Master! Vai! Nick! Eu não tô ouvindo, puto. Onde é que tu tá? Boa. Tá aqui no chão, com a Witch, meu. Oh, senhor. Aqui, mata a Witch, meu. Mata a Witch. Acho que já foi. Levanta o menino Luigi, pecado. Putz, mas... Nossa, tá vindo muito zumbi! Você não conseguiu, não. Calma, tô a matar os zombies. Tem muito zumbi não vindo. Não é fácil. Acabou minha bala lá. Consegui. Boa. Putz, larguem os zumbis de merda, meu. Ah lá, tem que ir pra lá onde eles estão vindo, velho. Pois vambora. Temos que ir. Bora. Já me vou curar aqui. Vou tomar uma adrenalina rápido. E o Nick tá machucado também. Se cura também, mano. Vamos curar. Eu vou curar. Sim, vou curar rápido aqui. Nossa, a missão salvou. O Venom tá já ali à frente, eu acho. Vambora. Eu tô dentro do safe house lá, igual um cocodilho. Pera. Mata os gajos lá embaixo primeiro. Ai, macho, por isso que morres. Não, aqui na raça pra despachar. Bora, entra aí. Putz, venham já. Ah, mas filha de tio cano. É mesmo, tá descendo cano. Ai. Bora. Eu posso ser mauzinho pra eles e fechar a porta? Love. Fecha a porta, Mafia. A safe house, ela supôs ser aqui já, né? É aqui. Boa. Chegamos. Boa. Beleza, galera. Esse foi o nosso episódio de Left 4 Mario. Caraca, eu não tô indignado com aquele meu pulo ainda. Se curtiram, deixa aquele like. Valeu aqui os malditos cabeçudos. É nóis. Yeah. Obrigado a vocês que assistiram, galera. Um grande abraço. Fiquem bem. Uma filé panelé.